É a receita de um alucinógeno. Às vezes é usado em guerras. Isso deve ajudar. Se eu usar isso nas flechas, pode me dar uma vantagem contra a Trindade. Jesus Cristo! Shhh! A gente pega ela. Se me mostrar o cadáver dela, a sua equipe toda será próxima no treino de diáconos. Desligo. Ouviram o cara, bora... Você não parece muito bem. Fique longe de mim! Mas que merda tá acontecendo? Sua posição. Repito, a Croft está perto de vocês. Jesus Cristo. Shhh. A gente pega. Você vai ficar bem? Vou matar todos vocês! Equipe Tal, a Croft está num vetor perto de sua posição. Repito, a Croft está perto de vocês. Jesus Cristo. Shhh. A gente pega ela. Se me mostrar o cadáver dela, a sua equipe toda será próxima no treino de diáconos. Desligo. Nossa, você tá horrível. Você é um dedo!